Eu estava no meu pique normal, como de todo dia. Eu cheguei na firma, estacionei o carro lá direitinho, aí apaguei. Aí o médico, dois médicos, uma médica estagiária e o médico profissional, falou: Dona Cida, vem cá, senta aqui. Eu falei: pois não, doutor. Olha, chama a família, chama os filhos dele, chama a família que é longe. Eu não tenho muita esperança, ele não tem mais vida. Isso, no outro dia, era a fogueira santa. Sabe o carro que eu tenho, aconteça o que acontecer, esse carro vai para o altar. Estava no meu pique normal, como de todo dia. Eu cheguei no serviço, eu caí morto. Eu estava na igreja orando esse dia por ele. E logo após veio um telefone dizendo para mim: olha, seu marido passou mal na empresa, 7h40 de 2016, e eu quero que a senhora acompanhe. Eu falei: tá bom, pois não. Eu vou entrar no apartamento e vou pegar os documentos e vou para lá para o hospital. Os médicos vieram falar com ela, que já tinha feito de tudo e não tem mais jeito. A senhora assina os documentos para doar os órgãos dele? Aí eu falei assim para ele, olhei para ele e disse: pela minha fé, em nome de Jesus, meu marido já está curado. Uma estagiária que estava junto com o médico virou assim para minha esposa e falou assim: Dona, eu sinto muito, teu marido está morto. Se sobreviver, porque ele já está morto, vai ser um milagre. Se ele não viver, como eu estou dizendo para a senhora, não tem esperança. Não tem. O seu marido não tem. Aí eu falei: tem, porque Deus é maior. E eu não lembro de nada. Eu me apaguei. Não lembro de nada. Não vi inferno, não vi o céu, não vi nada. Eu me apaguei. A entrega da fogueira santa foi no outro dia. Eu subi no altar com confecção, quer dizer, ele vai viver. Eu confiei, nada me abalou de eu tirar assim, não, aquele dinheiro pode ser para enterrar ele, para chamar a família de longe, nada veio de existir no propósito que eu tenho com Deus. Subi no altar com garra, com esperança que tudo isso ia passar e a grande vitória ia acontecer. Nada nem ninguém fez eu sair do altar. Vendi o carro, entreguei no altar, enjejuei, cheguei aonde eu morava, ajoelhei no meu apartamento e pedi para o Senhor: Senhor, não mate meu desejo. Quero meu marido de volta. Escute, me ajuda, Senhor, me ajuda. Eu confiei em Deus até no último momento. Aquela fogueira santa, que ela podia ter pensado, né? Ela falou assim: não, vou pegar eu vou segurar para colocar se precisar de arcar com as despesas de um velório, que velório não é barato. Então ela podia ter guardado aquele dinheiro. Mas eu tinha falado para ela no dia anterior: falar, aconteça o que acontecer, coloca no envelope e põe no altar. Porque ela fez. É muito forte. Porque tem muita gente que não tem esperança, né? Não tem esperança nenhuma quando vem uma notícia dessa, né? E a minha esposa, ela usou a fé. Eu acredito que eu não sou merecedor. Mas pela fé da minha esposa, para provar que Deus é Deus, No segundo dia, o médico disse: nós teremos que tirar o aparelho hoje. Não tem mais vida para o seu marido Pedro. Eu disse: tem, porque o Senhor faz maravilha. O Senhor faz coisas grandes. Então, eu disse: pode tirar, porque ele vai viver. Mais nada, eu falei: ele vai viver. Eu creio em Deus. Ele abriu os olhos e disse:
O que eu estou fazendo aqui? Eu só acordei para a vida de novo no 13º dia no UTI, rindo à toa, rindo. Muito feliz. E o médico me perguntou: seu Pedro, o senhor está rindo por quê, seu Pedro? Eu estou rindo porque só tem uma coisa na minha cabeça. Jesus disse: eu sou o caminho, eu sou a verdade, eu sou a vida. E ele me deu uma canetada no pé, eu dei um grito: doutor, o senhor quer me matar? Ele falou assim: não, seu Pedro, é que o senhor levanta a mão para o céu, agradeça a Deus todos os dias da sua vida, porque o senhor não tem sequela. Com essa parada cardíaca, respiratória, de 36 a 40 minutos, o senhor me desculpa, não tem. É só Deus. E eu não creio, eu não creio em Deus, eu sou um ateu. Hoje eu vi que Deus existe. Um médico me disse, um médico ateu. E eu estou aqui para dizer que Deus existe. Deus é grande, Deus é poderoso para curar, para salvar, ressuscitar. Eu sabia que ele ia viver muito, porque o próprio Espírito Santo já tinha falado para mim no meu intelecto. Eu subi com muita fé, muito fervor, muita esperança, muito confiando muito no Senhor. Eu subi, mas quando eu desci eu falei: Senhor, quando eu subir aqui agora, o meu marido, quando eu descer, ele já está vivo, vai viver como o Senhor falou. Se é um sacrifício, não existe a prova de vida. A vida eterna, a vida abundante, a vida com vigor, com saúde. Eu dou risada hoje, eu dou risada. Estou vivo. Hoje eu vivo. Porque eu creio num Deus que se o meu coração parar aqui, ó, parar de bater no peito, eu creio que eu vou continuar vivo. Eu tenho esse pensamento. Se eu morrer aqui agora, eu vivo, eu vou viver, eu vou ter vida. E vida com Deus. E vida. Isso que me importa. Se meu coração parar hoje, eu vou continuar vivendo. Como é que pode eu pensar desse jeito? Saudável. Hoje ele pode dirigir. Ele não esqueceu nada. Ele veio perfeito. Nem nada ele esqueceu. Nada, nem senhas de cartões. Me sinto bem, saudável. Hoje eu tenho uma resposta para todos os momentos, assim, que às vezes uma pessoa, alguém está passando assim, eu tenho uma resposta, Deus me dá uma palavra. O batismo com o Espírito Santo foi muito fundamental para isso. Porque sem isso eu não conseguia enxergar na minha frente tudo que eu passei. E quando chega cada 6 meses na Fogueira Santa, tem Fogueira Santa que 6 meses atrás eu já estou me preparando para chegar esse dia. É muito bom.